Arthur aqui mais uma vez, agora para trazer a última parte da apresentação do livro A História da Comuna de 1871, de Elissa Garay. É o que veremos após a vinheta. Como vimos no último vídeo, apesar do avanço de Versalhes sobre Paris, continuavam aflorando uma série de perspectivas socialistas de fato na Comuna de Paris. O Elissa Garay ressalta ao longo de todo o livro o importante papel ativo que as mulheres têm em toda a revolução, mas sem contar o papel direto dos trabalhadores no poder, quando, por exemplo, eles tomam ativamente os serviços públicos, os serviços urbanos, e o fazem de forma ainda mais eficaz do que quando era controlado pela antiga burocracia estatal, além da própria reforma educacional, que inclui de fato as mulheres no processo educacional, algo que não existia antes, a reforma científica, que garante condições de financiamento e de trabalho para o desenvolvimento da ciência, mas além de tudo, todos aqueles avanços socialistas que já foram citados e são bastante conhecidos pela Comuna. Ainda assim, nós vimos que o Departamento de Guerra, né, o que seria, entre aspas, o Departamento de Defesa da Comuna, ele se mostra o mais eficaz de todo. Havia uma alta rotação de membros nesse departamento, né, de tal forma que as decisões eram todas descentralizadas, né, o que fazia com que muitos oportunistas ocupassem os cargos. Houvesse uma rotação muito grande de quem tomava as decisões, o que gerava ainda mais descentralização. Ainda assim, apesar de uma das contradições apresentadas pelo Elissa Garay ser de fato a incapacidade de comunicação, né, de levar para além do território de Paris as informações, a formação, né, a própria essência da Comuna de Paris, Elissa Garay aponta que houve, digamos, um internacionalismo tanto no interior da Comuna quanto a partir ali das cidades da França e mesmo de outros países da Europa. Né? Ele cita o caso importante de dois generais poloneses, o Dąbrowski e o Wroblewski, esses nomes estranhos aí pra gente, mas que eram generais do exército Garibaldi. Então era, de certa forma, já considerado heróis republicanos, digamos assim. E eles são selecionados para comandar as tropas ali, algumas das tropas da defesa, da linha de frente da Comuna. Né? Mas também temos o exemplo do Léo Frankel, que pode parecer uma contradição, mas o Elissa Garay aponta que não é. Ele era um alemão, um prussiano, na verdade. Mas, na verdade, o Léo Frankel, ele era um militante da AIT, da Primeira Internacional. E não à toa, o Léo Frankel, como delegado da Comissão de Trabalho, ele é um dos responsáveis por garantir alguns dos maiores avanços socialistas dentro da Comuna de Paris, como, por exemplo, o controle das oficinas abandonadas, a garantia de que nenhum dos representantes da Comuna recebessem um salário maior que o de um operário, enfim. E além disso, o Elissa Garay aponta como uma série de cidades ao longo de toda a Europa vão, pelo menos, tentar criar fundos para contribuir com a luta de Paris, ou, principalmente na França, algumas outras cidades vão até tentar germinar suas próprias comunas. Todavia, o Elissa Garay aponta que em 26 de abril é criado o Comitê de Salvação Pública, o que ele aponta como uma grande paródia de 1789, né, uma tentativa de trazer de volta a Revolução de 1789. O que na prática, o Elissa Garay aponta que se cria um novo comitê, uma nova esfera de decisões, sem de fato centralizar essas decisões, né? Ou seja, causa ainda mais descentralização. Sem contar
que ele aponta que vai surgindo dentro da própria comuna uma espécie de disputa contra o que seria um princípio de autoridade, né? O que na prática leva a um suicídio das decisões da comuna, né? Porque o Sagarra aponta que à noite praticamente se anulavam as decisões que tinham sido tiradas durante o dia, né? Porque tinha principalmente a partir desse viés jacobino, né? Essa ideia de que não se podia converter em autoridade o poder da comuna, então precisaria ser tudo descentralizado. Enfim, o Sagarra aponta como isso acaba esfacelando a própria tomada de decisão da comuna. Mas, ainda assim, isso não anula o avanço das pautas socialistas, principalmente na base do trabalho, na Comuna de Paris, e ainda assim uma série de, digamos, pautas simbólicas, né, para simbolizar ali a derrubada, principalmente do poder monarquista, do poder imperial francês, né? Nós temos como exemplo direto isso a decisão da derrubada da Colônia Vendôme, né, que era aquele famoso monumento criado por Napoleão a partir do ferro dos canhões capturados de seus inimigos, né? Mas a Comuna também, por exemplo, tira algo que não chega a ser concretizado, né, mas se decide pela demolição da igreja que havia sido erguida como expiação, né, pela execução do Luís XVI, né? Então, a Comuna se preocupa também em criar símbolos, né? Criar essas imagens que representariam esse novo poder que estava se constituindo. Ainda assim, nunca se chega a se concretizar de fato um plano viável de defesa de Paris. E, pelo contrário, começam a surgir uma série de culpabilização, uma série de desconfiança daqueles que estavam diretamente na linha de frente, né? Os casos mais famosos são dos próprios generais poloneses já citados, né? O Dombrowski, ele chega a ser acusado de ser um traidor, né? De ser uma espécie de agente infiltrado, né? Algo que, com a sua ação, com a sua prática, ele vai demonstrando que não, né? Demonstra que estava de corpo e alma ali dedicado a Paris, né? E alguns só vão se convencer que isso era verdade quando ele cai, ele tomba defendendo a comuna, entregando assim a sua vida na defesa dessa revolução, né? Mas o Vronblevsky, o seu companheiro, também encara uma série de problemas, né? Ele cita quando, em dado momento, ele tentava criar ali um plano de defesa, mas ele encontrava uma estrutura de tomada das decisões extremamente descentralizada, né? Então, havia momentos em que ele não sabia se reportava suas ações para o Comitê de Salvação Pública, se reportava para o Conselho da Comuna, se reportava para o Comitê Central da Guarda Nacional, né? Ou seja, havia toda essa descentralização da tomada de decisão, o que inviabilizava de fato uma defesa concreta. Dias mais tarde, o próprio Comitê de Segurança Pública vai se recusar mais uma vez em ocupar o Banco da França, mesmo com um avanço de Versalhes, que já tomava algumas áreas de Paris. Essa decisão do Comitê de Segurança Pública em não ocupar o Banco da França, afirmando de certa forma que não seria cívico tomar essa decisão, confere aí um ar de piada. Então, na própria base da Comuna, se começa a desmoralizar a tomada de decisões, né? Começa a, enfim, conferir um ar meio humorístico mesmo a essas decisões que eram tomadas, né? O que ia desmoralizando a liderança da própria comuna. E ali, já em 15 de maio, o Sagarra aponta que houve uma tentativa de ação de um grupo de anarquistas para tomar à frente das decisões, para destituir o Comitê de Segurança Pública, destituir ali vários dos membros do Conselho da Comuna, e esses anarquistas pretendiam então tomar à frente das decisões, algo que, enfim, nos conflitos internos ali acaba não acontecendo, mas
na prática, a comuna se debilita moralmente, né? Ou seja, a moral da comuna estava já completamente esfacelada. Aí, com todas essas contradições, se torna impossível deter o avanço de Versalhes, né? Apesar da resistência heróica narrada pelo Nistagahai, da resistência da Comuna de Paris, barricada por barricada, quando chega às 11 horas do dia 28 de maio, já está tudo acabado. Tomba a última barricada da Comuna de Paris e Versalhes consegue ocupar de vez Paris, encerrando assim a experiência da Comuna de Paris. É quando se inicia a brutal repressão contra o povo parisiense, principalmente contra as lideranças da Comuna de Paris, mas principalmente contra a essência, né, contra o ideal da Comuna. Não à toa, o Nistagahai, ele vai mostrar como a repressão contra o povo parisiense vai ser algo nunca antes visto na Europa moderna, né? Esse nível de repressão contra um movimento social, né? É até um pouco difícil ler essa parte final do livro, né? Requer um pouco de estômago, porque de fato aquilo que o Nistagahai descreve de toda a repressão é algo de fato brutal, algo, enfim, que é até difícil de descrever. Mas o Nistagahai, ele aponta que já na madrugada do dia 28 de maio para o dia 29, mais de 1.900 pessoas são assassinadas ali nas ruas de Paris pela repressão, né? Onde o Muro dos Federados vai se tornar ali um dos grandes símbolos, né? Esse muro em que vários comunardos vão ser executados, várias centenas de comunardos tombam aí nesse muro, que se torna aí um dos principais símbolos da comuna. Mas também o Nistagahai, ele conta, né, que em alguns casos eram tantas execuções que eram feitas em sequência que essas execuções passam a ser feitas por tiros de metralhadora, né, não mais por tiros de fuzil, né, porque era tanta gente sendo executada que a repressão passa a enfileirar e a derrubar essas pessoas com tiro de metralhadora, né? Sem contar aquelas pessoas que eram executadas a esmo pela gendarmeria nas ruas de Paris, né? Algumas execuções até a esmo, né? Pessoas, às vezes, que nem tiveram um envolvimento direto com a comuna, mas também foram executadas, também tombaram diante da repressão de Versalhes contra Paris, né? Da mesma forma, conforme aquela nobreza, aquela alta burguesia que havia fugido de Paris, conforme eles vão retornando à cidade, eles vão ali hostilizando os mais pobres, vão hostilizando os prisioneiros da comuna de forma bem canalha, bem covarde mesmo, dizendo muito a respeito dessas classes sociais. O Nistagahai, ele conta que pessoas que minimamente lembravam algumas das lideranças de Paris, seja porque tinham um nome semelhante, seja porque tinham alguma característica física semelhante, uma barba ou uma marca corporal, enfim, se a pessoa mostrasse qualquer semelhança com uma das lideranças da comuna, ele era executado sumariamente. Foram tantas execuções, foi um nível de fato tão brutal de repressão, que a peste tomou ali as ruas de Paris e os seus arredores. Se dizia que naqueles dias o cheiro de carnificina tomou toda a atmosfera de Paris. Eram tantas execuções, foram tantas pessoas assassinadas, que chegou a dar um momento, até as vilas, as pequenas cidades dos arredores, eles começam a clamar contra as execuções, não só por uma questão política, mas também por uma questão higiênica, porque uma série de doenças começam a se espalhar ali por conta dos cadáveres tombados, enfim, uma série de vetores de doenças, né, como
urubus, né, pássaros ali, carniceiros, vermes, insetos, enfim, se propaga ali toda, de fato, um clima de peste nos arredores de Paris, tamanha a quantidade de execuções que foram efetivadas ali naquele momento. Há ainda aqueles comunardos que foram desterrados, né? O Issagaray aponta o número ali de cerca de 28 mil que, enfim, são levados para regiões distantes, fora da França, principalmente na Nova Caledônia, né, uma das colônias francesas ali no Pacífico, o que vai se mostrar um verdadeiro pesadelo, né? Esses desterros, os comunardos enviados para esses territórios distantes, vão ter ali um tratamento absurdamente perverso, né? De tal forma que até a população local procura, de certa forma, se compadecer, conferir alguma ajuda a esses prisioneiros. Tão desumano era o tratamento conferido a esses comunardos. Sem contar que os próprios navios de transporte que levavam esses comunardos desterrados a essas terras, eles eram, segundo o Issagaray, verdadeiras câmaras de tortura ambulante, né, no qual o tratamento dado aos prisioneiros da comuna era algo absurdamente desumano. Da mesma forma, o que aconteceu com vários comunardos que foram mantidos presos em masmorras, em docas, em porões, em que a condição ali de existência era um negócio catastrófico, um negócio, enfim, absurdamente desumano. Né? O Issagaray, só a título de ilustração, ele cita casos em que centenas de comunardos prisioneiros eram, enfim, aprisionados ali em masmorras, na qual a única fonte de água que eles tinham era a mesma que eles precisavam usar para limpar as suas feridas. Né? Ou seja, se propagava uma série de doenças entre os prisioneiros, enfim, uma série de questões sanitárias, de higiene. Como eu falei, é até difícil de descrever tamanha a brutalidade de toda essa repressão, de toda essa punição gerada aí por Versalhes contra os comunardos. O Issagaray, ele calcula ali em cerca de 111 mil pessoas mortas, direta e indiretamente, pela repressão contra os comunardos, né? Ele vai citar também, já no final do livro, os julgamentos contra os comunardos, mostrando toda a injustiça que eram feitos nessas peças que tentavam se mostrar como julgamentos, mas eram, na verdade, formas de punição sumária. Ali, né? Ele até cita o exemplo famoso do julgamento da Louise Michel, que acaba também se tornando um símbolo icônico, quando ela própria, essa grande anarquista, né, essa grande líder dos comunardos, ela decide ela própria fazer a sua defesa. Né? E ali, ao contrário do que a repressão imaginava, ela, enfim, ela não se curva, ela mantém todo o seu ar revolucionário, ela mantém todos os seus dizeres revolucionários, mesmo diante de toda essa repressão, mesmo diante, enfim, de toda esse teatro que se converteu esses julgamentos, mas ainda assim a Louise Michel consegue tornar o seu julgamento um ato revolucionário. Né? O Issagaray, ele ressalta bastante esse episódio. Embora, quando publicado originalmente, o Issagaray não havia ainda observado as primeiras anistias aos comunardos, né? Algo que só vai acontecer de fato a partir de 1880. Né? Por isso, a própria expressão popular, é interessante destacar, eles publicaram aqui na sua edição uma série de apêndices na qual o Issagaray, ele reescreve sobre a comuna após os novos julgamentos, após, enfim, alguns dos processos de anistia. Né? Então, é importante dizer que mesmo 10 anos após a comuna, mesmo após
o início dos primeiros processos de anistia, o Sagarrai, ele continua apontando que a repressão continua. Tamanho o impacto que foi a Comuna de Paris. E, em consequência, tamanho o grau de repressão brutal que as forças de Versalhes, naquele momento incorporadas em Thiers, vão deslocar contra os comunardos e, principalmente, contra todo o movimento operário francês e, em consequência, de toda a Europa. O livro do Le Sagarrai, ele tem, então, esse sentido histórico claro de demonstrar todo o potencial revolucionário da ditadura do proletariado, o potencial que existia nos trabalhadores, de fato, no poder, principalmente na base da comuna, quando os trabalhadores exerciam diretamente ali o que seriam as funções públicas, o que seriam as funções estatais. E, por outro lado, ele tenta demonstrar também essa contradição inerente à comuna, que, a despeito de todo o seu potencial, de todo o seu caráter revolucionário, de como a comuna representou uma ruptura na história social da Europa do século XIX, ele demonstra que a liderança da comuna, naquele momento, tinha os seus olhos muito mais para as revoluções burguesas, principalmente a própria Revolução Francesa de 1789. Os principais líderes da comuna, majoritariamente, principalmente quantitativamente falando, eles tinham um viés muito mais jacobino, muito mais blanquista, o que convertia a liderança da comuna na prática como uma espécie de conspiração, como se a comuna se tratasse de uma questão de avanço da república e não de uma revolução social. Por isso é fundamental a leitura desse texto do Le Sagarrai para se compreender o verdadeiro sentido histórico da comuna, tudo que ela representava, tanto do ponto de vista da efetivação da ditadura do proletariado, ainda que tombada ali no 28 de maio, mas principalmente demonstrando na prática aquilo que o Marx já dizia propriamente no seu escrito sobre o golpe do Luiz Bonaparte, no 18 de Brumário, de que o movimento proletário, de que o movimento dos trabalhadores tem que tirar a poesia de sua ação revolucionária do futuro e não do passado. Além disso, o escrito do Le Sagarrai, ele é extremamente rico, como apontamos no primeiro vídeo, no início da apresentação. O Le Sagarrai, ele faz uma apresentação do cotidiano social e político da comuna quase que dia a dia, né? Principalmente nos desdobramentos finais, ele literalmente aponta dia a dia os acontecimentos da comuna. Mas ele também consegue trazer todos os principais personagens envolvidos na comuna, desde aqueles da base até as lideranças da comuna, os deputados que discutiam no parlamento francês, enfim, ele consegue trazer todos os personagens envolvidos ali, direta ou indiretamente com a comuna, o que acaba sendo bastante ilustrativo, bastante interessante nesse sentido. Mas ele também representa uma série de casos peculiares, como, por exemplo, um convento que é descoberto ali pela comuna, em que se aprisionavam mulheres e lhe conferiam um tratamento ali absurdamente brutal, uma espécie de masoquismo sexual satânico, digamos assim. Tem também o caso que o Le Sagarrai cita, quando os maçons intervêm para garantir um dia de paz à Comuna de Paris, quando Versalhes já avançava com seus bombardeios, com seus ataques. Tem também o caso que ele esclarece das famosas petroleuses, né, que seriam ali as petroleiras, né, que é um mito que surge da comuna, inicialmente como uma tentativa de Versalhes menosprezar as mulheres de Paris, né, apontando-as como histéricas, né, e que por isso
elas seriam loucas e sairiam incendiando os edifícios de Paris sem nenhum sentido, sem nenhum propósito. E aí o Lissagaray aponta que, na verdade, as mulheres tinham um papel ativo e importante na comuna, e que esse incêndio provocado por algumas mulheres, eles tinham também um caráter na defesa de Paris ali, né? Uma tentativa de impedir o avanço de Versalhes. Enfim, é absurdamente essencial a leitura desse texto, ainda mais para se compreender como se insere a compreensão da Comuna de Paris, qual é o sentido histórico da Comuna de Paris e todos os seus personagens envolvidos. Para finalizar, eu acho que é muito ilustrativo, vale muito a pena a gente acompanhar o próprio parágrafo final do livro do Lissagaray, que traz aí a grande ilustração do que foi a Comuna de Paris, com todas as suas potencialidades e as suas contradições internas. Então, ele diz: "Foi, sem dúvida, apenas um combate de vanguarda em que o povo, comprimido em uma luta militar estudada, não pôde desenvolver suas ideias, nem suas legiões. Ele também não comete a inépcia de restringir a revolução a esse episódio gigantesco. Mas que potente vanguarda que, durante mais de 2 meses, manteve na expectativa todas as forças coligadas das classes governantes. Que mortais soldados, os mortais postos avançados, respondiam ao Versalhês: 'Estamos aqui pela humanidade.'"